noticiário histórico. É para o menino e menina, avós e pais. É divertido, é informativo. E o melhor é que amanhã há mais. Bom dia, caros telespectadores. Hoje é dia 29 de dezembro. Este é o noticiário histórico e eu sou a apresentadora Roberta. O Diário de Notícias é um dos mais antigos jornais portugueses. Teve o seu primeiro número nas ruas no dia 29 de dezembro de 1864. Foi criado por Tomás Quintino Antunes e Eduardo Coelho. No editorial publicado logo no primeiro número, podia ler-se: a publicação que hoje empreendemos, convencidos da sua necessidade e utilidade, visa um único fim: interessar a todas as classes, ser acessível a todas as bolsas e compreensível a todas as inteligências. Olha o Diário de Notícias! Ai, ai... Obrigada! Este é o Noticiário Histórico e eu sou a apresentadora Roberta. Até amanhã!